Caralho. Vocês já broxaram? Ainda? Eu mesmo, pô! Eu homem, mano. Eu mesmo, pô! Achei que é mentira. E tu, broxaram ainda? E tu, Big Black? Pô, mano... Já broxou, já, pô. Já. Não, eu ia contar, a história, viado. Já, viado. Já, bagulho é normal. Ó, aconteceu esse... Não, já broxei, mas brotei na outra semana ali, o pau quebrou, filho. Mano, o bagulho ia é ficar tranquilo. Não, pior que o bagulho deixar triste. Não. Aí, o bagulho deixar triste. Várias vezes, né? Não, ele mano, falou de uma forma que foi várias vezes. Não, eu não vou dar muito detalhe, tá ligado? Mas eu vou explicar o porquê, tá ligado? Ai, tipo assim, eu entendi depois. Ai, tô passando mal. Se a mina eu tava for, de cara, eu tava de cara. Se a mina for muito bonita e eu tiver de cara, eu acho que eu vou ter um desenvolvimento que de cara... Que porra é essa, cara? Calma aí, deixa eu falar, irmão. É, e depois você minha... dá a tua explicação pra e tua broxada. Eu vou falar. Calma aí, cada um explica... Para que você está de mancada. Cada um explica a tua broxada. Tá ligado? Cada um explica a tua broxada, vai. Fala a tua. Já é? Pode? Pode. Obrigado. Vai. Não, cada vez. Mano, nunca tinha ficado com a tal situação, tá ligado? E aí, tipo assim, chegou a mina, era mais do que eu imaginava, tá ligado? A mina muito surpreendeu positivamente, tá ligado? E aí tu já bate aquela insegurança, bato, caralho. Por você. Não, eu tô dando meu papo aqui, minha insegurança. Já falei, caralho, Mó trenzão, né? Será que o pai vai conseguir pilotar esse trem todo? Aí, bum, menor, detalhes, vários detalhes. Mina, PCzinho, não sei o quê, bonitona, Sem defeito, né? É o mó canhão, feiona. Mentira, mó gatona. MG. Para com isso. Mentira. Aí. Na tua vez, eu vou te xoxar porque você tá xoxando ele. Deixa eu explicar, velho. Tirei a camisa da mina, as costas da mina, tinha logo a tatuagem do Racionais. E daí, mano? Comecei a pensar em vários bagulhos. Pensando, mano, bro. Ah, você é a praia do Mano do Ai, eu juro, Pensando, mano, Brau. Não. Desculpa, mano, Brau. Tava escrito... A lua cheia, areia do ar do capão, acima do monte, eu tô subindo. Começou a vir várias crianças com fome na mente, vários bagulho ruim, tá ligado? Várias coisas tristes. Aí eu já murchei, viado. Que isso, mano? A mina tinha a cruz do Racionais e o bagulho de uma frase dos caras escrito nas costas, mano. A mina era gangsta, tá ligado? Isso logo, como? Não vou drama, então sucesso, ela vamos pro céu. A mina era a mina de gangue, entendeu? Ela era de gangue, mano. Era de gangue, mano.